A Thaís planejou um piquenique com os filhos no Mutirama, mas quando chegou, descobriu que ele vai abrir esta semana só a partir de quinta-feira. Qual que era a programação para hoje? Trazer minhas crianças para vir brincar, né? Nós fazer um piquenique, mas aí nós chegamos, tá fechado. E nós não sabia que tava. Você imaginou que fosse funcionar todos os dias? Sim, todos os dias. O presidente da Getul, responsável pelo Mutirama explica o porquê do funcionamento. Não ser a semana toda. Para a questão de recursos humanos, é necessário que a gente dê um tempo para que essas pessoas se habituem. No final de semana nós tivemos 20 mil pessoas e alguns dessas desses atendentes, operadores nunca trabalharam em parque. Trabalharam simplesmente, ou não, não tão simplesmente assim, mas com o treinamento que nós demos a eles. O treinamento se mostrou eficaz, eles trabalharam bem, atenderam bem, mas nós queremos que eles também tenham cada vez mais prazer de trabalhar aqui, de atender nossas crianças e atender bem. Então, para não ter mais confusão, se você quer aproveitar as férias nos brinquedos, atenção para os dias certinhos de funcionamento. Vai abrir nesta semana de quinta-feira, dia 4 até domingo, dia 7. Depois reabre na quarta, dia 10 até domingo, dia 14. E a partir do dia 16 funciona de terça a domingo até o fim das férias. Depois, de quinta a domingo. O horário é das 9 da manhã às 6 da tarde. A entrada continua de graça. Além do horário de funcionamento, tem outros dois avisos importantes. O primeiro deles é que quem é menor de idade só vai poder entrar no parque acompanhado dos pais ou então dos responsáveis. O segundo é que a capacidade do mutirama é para 10 mil pessoas e se na parte da tarde esse número for atingido, os portões podem ser fechados antes do horário previsto. Por isso, a importância de chegar mais cedo. Imagina no domingo, é, quatro horas da tarde, quatro e meia da tarde, a pessoa entra, pega duas filas, brinca duas vezes e vai embora. Não, não tem nem sentido para ela é, fazer esse passeio. Né? Ou seja, vamos acordar mais cedo e vamos vir para mutirama, que aqui é o um lugar de diversão e não de conturbação. No parque ainda não tem lanchonete. Todo mundo que quiser precisa trazer lanche. E lembra da Thaís que planejou o piquenique? Então, ela fez mesmo do lado de fora do parque, para as crianças não voltarem para casa muito frustradas. Porque o que elas queriam mesmo. Minquedo, me minquedo. Me Minquedos.